A batalha que é o quê? Quem que foi? Quem que lá? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? E a batalha que é o quê? Quem que foi? Quem que lá? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Oh, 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 e a plateia quer o quê? Quer o quê? Quem que há? Pode querer qualquer coisa menos ver você rimar. Porque você é chato, então a verdade ecoa. Bora ver se você consegue mandar uma rima boa. Então tenta. Eu vou tentar, infelizmente mano, hoje pra você não dá. Não quer me ouvir rimar? É isso que você fila. Mas você se me odeia, você vai pro final da fila. Eu não te odeio, na verdade, sabe que essa é a parada. Por você não sinto amor, nem ódio, nem nada. Até cê entender, sabe, tá tudo bem. Você é insignificante, na sua fila tem ninguém. Isso aí, fica na disciplina. Cê não sente compaixão, o que que cê tá fazendo em roda de rima? Então, cê tá ligado que isso é fusão. Faça suas com alma, com corpo e com coração. Eu faço com o coração realmente mais amores. Então eu vou dizer porque eu trouxe dores. E pra mim não passa de amadores. Cê muda sua compaixão quando você pisar nos bastidores. Piso nos bastidores, eu já tive lá. Que é que você tá falando? Não vim parar e improvisar. Mas cê calma aí, cê é bocó. Já tive nos bastidores, lá é guerra, por isso que eu ando só. Já tive nos bastidores, não demorou. Então abre essa cortina que vai começar meu show. Entendeu? Isso que é peço, se hipnotizou. Pois tudo que eu faço, você não aguentou. Mas calma aí, que hoje eu já destaco. Eu esperei você cantar e arremessei livros no palco. Então, de tanta merda que cê fala, é abacate. Você não entende, eu fui lá e taquei tomate. Aí, barulho para a batalha! De novo, barulho para a batalha! É isso. Aí, por ordem de quem terminou, meu mano Pedro aqui, ó. Quem acha que deu animação, Pedro? Com animação, hein? Animação? Com animação. Quem acha que deu meu mano Pedro aqui, ó? Levanta a mão, faz barulho, vai! Já quem discorde e acha que deu o Kael, faz barulho! Mano, o que você acha? Pra confirmar, muito barulho para Kael! Muito barulho pro meu mano Pedro! Levanta a mão e mantém para Pedro. Levanta a mão e mantém para Pedro. Computado, computado. Baixou, baixou, baixou. Levanta a mão e mantém para Kael. Vou contar esse bagulho. Vou contar, mantém para Kael. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21, é isso mesmo. 21. Já contei, já contei. 21. Levanta a mão direita, hein, velho. Levanta a mão para Pedro, mano. Pedro. A mãozinha pro Pedro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14. Kael 1x0, vamos que eu sou. Kael ganhou? Kael 1x0. É isso aí, Thiaguinho. Bora, Thiaguinho, agora é com você. Você tem duas opções, quem você vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Você tem duas opções, não vai me ganhar hoje, semana que vem cê espera. Eu vou chutar sua bunda direto pra Vila Velha. Até porque você não é MC. Aproveitei e vai embora, ponto de ônibus é logo ali. Realmente é logo ali, então pode pá. Eu vou dar o sinal e ele não vai parar. Mas tá tudo bem, por isso cê arruma a treta. Enquanto acima nós vou indo lá pulando roleta. Que cê tá falando, mano? Eu te espanco, claro que você vai parar vestido igual um branco. Então, meu mano, você tá ligado, é treta. Eu que tô no corre e tô pulando roleta. Mas fala pra mim, mano, porque cê é a peste. Onde você aprendeu?
entendeu que você julga pelo que nós veste. Cê não entendeu, então tá tudo bem. Então fala, favelado não pode andar bem. Isso aí, então cê pode pá. Mesmo com a roupa do bazar eu posso aqui te ganhar. Então, por isso que você nunca aguenta. Rap não se resume a só vestimenta. Eu entendi, por isso cê sabe que eu sou verdadeiro. Olha a tia ali no brechão fazendo dinheiro pra já dar a batalha, por isso pode pá. Eu sou MC Timate e também vou divulgar. Isso aí cê divulga, por isso cê é sequela. Posso lá e comprar na batalha, ganho por parcela. Então você não pega, eu sou otário. Por isso na batalha cê não tem vocabulário. Olha lá você indo pedindo apuros. Você vem com parcela, mas cê pede rima, cê deve com juros. Entendeu? Isso que é verdade, eu te juro. E do mesmo jeito, desculpa, cê não tá seguro. Aí, é isso, velho. É isso mesmo. É isso. Aí, por ordem de quem finalizou, foi a minha esquerda, Kael. Quem acha que Kael levou esse round, faz barulho! Diferentemente, a minha direita aqui, meu mano Pedro. Quem acha que deu o Pedro aí, faz barulho! Kael para a final. Vamos Kael. Que vamos. Que isso? Vou na parte perto do busão. Bonaparte, Peter.